Oi pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Priscila Sanches e eu sou a criadora desse quadro maravilhoso que é o Storytime. Se você é novo aqui, essa é a 4ª temporada, então tem muito vídeo pra você assistir. Além disso, esse canal está rumo a 150 mil inscritos, então não se esqueça de se inscrever, ativar as notificações pra você não perder nenhum vídeo. E no mais, fiquem agora com a história de hoje. Oi gente, tudo bem? Meu nome é Fernanda, eu sou aqui de São Paulo, tenho 22 anos, eu tô me graduando agora em Lazer e Turismo pela USP e eu gostaria muito de agradecer a oportunidade de vir aqui no canal da Pri, contar um pouquinho sobre a minha experiência. E agora eu queria começar falando sobre o meu intercâmbio que eu fiz pro Canadá, fiz pra Toronto, fiquei 1 mês e meio mais ou menos. Eu sempre tive problemas com inglês, eu nunca me dei bem. Na escola, as pessoas sempre zombavam quando eu falava alguma palavra, eu tinha bastante aula na escola, minha escola era bem boa assim em relação ao inglês. A professora tentava ajudar bastante, dava bastante gramática, chamada oral, mas eu nunca entendi. Eu acho que eu me bloqueei também, nunca quis entender, porque desde pequena eu sempre gostei de espanhol, sempre fui muito bem, sempre falei, mas inglês eu sempre tive muito receio, muito bloqueio. Não conseguia de jeito nenhum, as pessoas me zoavam e foi isso. Até que eu percebi na faculdade que textos mínimos que eu precisava ler, eu não conseguia, eu tinha bloqueio. Eram textos que se eu colocasse 3 palavras numa frase do Google, eu conseguiria decifrar o resultado, assim, né? Afinal, eu conseguiria entender e traduzir, mas eu não conseguia. Eu tinha tanto bloqueio que eu não conseguia nem ler um texto. E a minha profissão, eu preciso falar línguas. Quanto mais línguas, melhor. Principalmente inglês. Eu falei, gente, não dá. Comecei a procurar um destino que eu pudesse ir, que fosse barato, que fosse seguro e que eu pudesse fazer um intercâmbio. Sempre tive o sonho de fazer intercâmbio. Durante a escola, eu ficava imaginando, nossa, quando entrar na USP, eu vou conseguir fazer um intercâmbio durante a faculdade. Isso ainda não aconteceu, tá? Mas eu ainda tenho esse sonho, acho que esse foi um dos primeiros de muitos. Foi aí que eu descobri o Canadá. Não tinha essa vontade de ir pra lá. Acho que essa vontade cresceu em mim quando eu conheci um pouco do país, um pouco também da estrutura, da escola. E aí eu comecei a sonhar com esse intercâmbio, né? Vou começar contando do dia que eu embarquei, que foi o dia 29 de dezembro de 2019. Eu tinha muito medo de viajar de avião. Eu já tinha feito algumas viagens, tanto internacionais quanto nacionais, mas eu sempre estava acompanhada e eu sempre tinha esse medo. Então, se eu tava com medo, eu segurava na mão da pessoa que tava do meu lado e passava e tava tudo bem. Mas dessa vez eu não tinha ninguém pra segurar na mão, eu tava sozinha. Foi muito desafiador passar por esse medo. Agora, acho que eu já passei, já aconteceram tantas coisas, né, por voos que depois eu vou contar mais pra frente, então eu não tenho mais esse medo. Durante a ida, pra parar com esse medo, né, que eu tava assim, nossa, eu tava muito tensa. Eu fiz um voo que tinha escala, eu tive que dormir no aeroporto. Nunca tinha feito essas coisas. Eu não tinha dinheiro da moeda local, porque eu fiz meu voo até Quito. Quito usam dólares, eu só tinha dólares canadenses. E aí eu fiquei sem comer durante um dia, assim, basicamente. Acho que foram 15 horas, mais ou menos. Tinha aqueles carrinhos, né, que tem nos aeroportos. Em São Paulo é de graça. Lá tinha que pagar. E eu não sabia como tinha que pagar, eu não tava entendendo nada, eu tava morrendo de sono, eu tava assustada. Eu só entrei no país, peguei minhas malas, fui arrastando pelo aeroporto. Não tinha internet, não pegava. Fiquei numa área do aeroporto absurdamente ridícula. Eu descobri depois, na volta, que tinha um outro prédio do aeroporto que tinha um monte de lanchonete, que tinha, tipo, sofazinho. Tinha um monte de coisa pra fazer. E eu fiquei numa área, assim, super ali do embarque. Não tinha quase ninguém. Tava super perigoso. E eu tava lá deitada com as minhas 2 malas. Eu peguei as minhas 2 malas, deitei do lado delas e ficava assim, olhando pras pessoas pra ver se elas não iam me roubar. Esperando que chegasse logo o meu voo, pelo menos pra eu entrar dentro do aeroporto, entrar dentro da sala de embarque. E fiquei ali esperando ansiosamente. Uma coisa que aconteceu que foi super engraçada é que na hora que eu cheguei no país, tava com uma calça dessas meio hippies, assim, bem levinhas. Péssimo, né? Pra quem tá vendo pra um país que tava super frio. Eu nem tinha roupa pra isso, inclusive. Tava nevando, tava menos 15 e eu tava lá com aquela minha calça. Eu entrei no país, eu percebi que minha calça estava inteira rasgada. Eu tinha rasgado ela no voo, porque eu tava tentando sair, eu tava na janela, tinha essas 2 pessoas do meu lado e eu não, às vezes não conseguia me movimentar direito e aí eu acabei rasgando a minha calça. Pra eu ir no banheiro, tipo, eu lembro que eu demorei algumas horas, porque eu tava com tantas bolsas e tava com tanto medo de deixar as minhas bolsas ali que eu demorei pra me trocar. Eu só fiquei ali, sentada. Espero que ninguém veja a minha calça, espero que ninguém veja ali minha bunda que tá aparecendo, espero que ninguém veja nada.
Então tava ali. E aí, pra passar esse medo, durante o voo, eu conversei com pessoas, eu conheci um casal de professores, eu conheci uma mulher do Equador, porque depois do Equador eu fui pro Canadá, num voo direto. Eu conheci uma equatoriana que tava indo visitar a filha e foi super legal, muito bom trocar essas experiências. Eu não falava nada de inglês. No voo que eu peguei primeiro pra ir pra Quito, era a companhia aérea brasileira. Então todas as aeromoças eram brasileiras, todo mundo que tava no voo era a maioria brasileira. Tinha opção também, uma coisa boa pra falar, que eu era só vegetariana, né, quase vegana, e tinha opção pra comer também. E aí cheguei lá na companhia aérea canadense, Air Canada, na hora que eu entrei em Quito, e mano, eu não conseguia falar uma palavra. Eu lembro de uma aeromoça, ela era perfeita, porque assim, tinham vários comissários, eles não estavam nem muito interessados em falar espanhol, né, porque eu falo espanhol também, e a moça do meu lado também não falava inglês, então a gente se virou com mímica, e eu lembro que eu não conseguia nem pedir as coisas direito, tipo, entrei em estado de choque, eu não conseguia, só conseguia falar hello, thank you, só. E aí eu comecei a conversar com a moça e ela me ajudou, ela fez mímica e aí eu pedi pra ela comida porque a minha passagem deu problema, eu não pude pedir antes, então, mano, sorte que tinha um pão lá, porque eu tava várias horas sem comer e eu consegui comer aquele pão, tirei a salsicha que tinha dentro, comi e foi isso aí mesmo e deu certo. Essa mulher é perfeita, se eu pudesse agradeceria ela hoje em inglês, falaria, meu amor, você é maravilhosa, você me ajudou com a mímica aí, deu tudo certo. Eu lembro que a moça que me agenciou falou muito certo. Pega seu passaporte, pega essa carta da escola. Eles não vão fazer muita pergunta, não. Graças a Deus, eles não fizeram muita pergunta. Eu só mostrei, eles me deixaram entrar, eles só perguntaram algumas coisinhas. Eu soube responder, tipo, yes, no, pronto, acabou. Então, eu entrei no Canadá no dia 30 de dezembro. E a minha mãe tem um amigo de infância, que ele mora lá com as filhas. Conheço as filhas dele, tenho uma relação com elas, assim, né? São colegas, conheci. Elas são bem legais. E aí, eu fiquei um dia na casa deles. Ele foi me buscar no aeroporto, graças a Deus, eu tava perdida, tava nevando, eu não tinha nem roupa pra isso, e aí eu fui lá na casa deles, são brasileiros, eles me mostraram que eles não moram exatamente em Toronto, eles moram numa cidadezinha, eles me mostraram como que era, eu saí com a filha dele, ela me mostrou tudo e foi muito legal. Graças a Deus, eles foram anjos na minha vida, assim, que eles me levaram até a cidade, me apresentaram pros meus rostos, e isso foi no dia do ano novo, né? Eu fiquei até mais feliz, que eu tava bem aclimatada ali, né, com a família brasileira, foi mais tranquilo pra mim. E aí, aquele frio, a mulher dele também me deu um casaco e uma bota de neve que me salvou. Eu tinha levado um casaco que minha tia tinha me emprestado, mas assim, tinha dias que não dava só o casaco de neve dela, que era maravilhoso, mas tinha dia que não dava não, porque tava muito frio. E aí eu fui conhecer meus rostos. Graças a Deus eles me apresentaram para meus rostos, porque eles são indianos e moram no Canadá. O inglês deles é muito difícil de entender. E eu não falava nada. A primeira semana que eu me comuniquei com eles, eu pegava o tradutor, colocava a mulher dele, que também é indiana, ela falava o inglês um pouquinho sem tanto sotaque, porque ela era professora de inglês. Então essa foi a minha sorte. Ela me ajudou bastante. Eles também foram muito bonzinhos comigo. Eu não fechei pela escola eles, eu fechei por fora. Uma conhecida tinha ficado na casa deles e foi minha sorte, porque assim, eu vi que o pessoal sofreu com o Host Family durante meu intercâmbio. Quem fechou com o Host Family pela escola, eu não sofri. Eles estava tudo incluso no café da manhã, o lanche, né, que eles não almoçam, e o jantar. E foi maravilhoso. Lá na minha casa tinha uma francesa, um ucraniano, um japonês e eu. Foi bem legal, assim, o contato com essas pessoas de outras línguas, outras culturas. Eu fui forçada a falar inglês. E aí eu tive a solidão da primeira semana, porque eu cheguei e o meu curso só ia começar na semana seguinte. Então, assim, sempre fui uma pessoa muito dependente. Eu nunca fiz as coisas sozinhas, assim. Eu sou independente em algumas coisas, mas nesse quesito companhia eu sou muito dependente. Eu era, tá? Melhorei. E aí eu tinha que fazer tudo sozinha. E aí eu comecei a procurar lugares pra sair. Não falava inglês. Não tinha internet, porque lá tem internet em vários lugares. Então eu não comprei chip. E foi isso que foi a minha vida. Eu fui aprendendo como que eram as coisas, de pegar o metrô, de ir nas estações. Foi a primeira vez que eu fiz uma refeição sozinha, eu fui no museu sozinha, que eu lembro que tem uma ilha lá, eu atravessei de barco numa ilha. Eu conheci pessoas aleatórias no meu caminho, português, brasileiros, né, que falam português, mexicanos também. Eu conheci gente e eu vi que quando você tá sozinho, você tá muito mais aberto a fazer amizade e a conhecer pessoas novas. Isso foi muito legal. Mas eu tive essa solidão, fiquei meio depressivazinha, assim, porque meio bad, porque eu realmente não conhecia ninguém. Tinha uma amiga minha que tava fazendo intercâmbio. No ano novo eu passei com ela, inclusive. Tinham algumas amigas minhas que estavam lá pela USP também. Eu, por um outro intercâmbio por fora, fazendo pesquisa, passei o ano novo com elas também. Foi muito legal, mais ou menos, que eu não gostei tanto do ano novo. Eu gostei da companhia
delas, mas eu não gostei muito do ano novo deles, porque é meio xoxo. Você tem 3 minutos de fogos e acabou, e todo mundo vai embora, e é meio que isso. Eu tinha pessoas ali, eu tinha um grupo de apoio, mas eu não eram realmente as pessoas que eu ia conviver todos os dias, que eu ia fazer as coisas depois da aula. Fiquei muito triste ali naquele começo. Chegou o dia da aula, eu lembro que a moça que era francesa da minha casa, ela fazia escola na mesma escola que eu. E aí a minha host pediu pra ela me levar na porta da escola. Eu já tinha ido lá pra fazer o teste de inglês. Querendo ou não, gente, fiquei surpresa. Naquele dia eu já conheci pessoas maravilhosas, tá? Naquele domingo. Eles já apresentaram as pessoas, eu já conheci gente super legal, que é amiga, já fui fazer várias coisas. Naquele dia eu fui pra praia com um mexicano, com minha amiga Gabi, que virou minha amiga, que ela é brasileira, né? A gente virou amiga depois do intercâmbio também, e com as outras pessoas que eu conheci lá. E eu fui pro nível intermediário 1 ou 2, e eu fiquei surpresa, porque eu achei que eu ia pro básico, e não, eles falaram que eles fizeram vários testes, e eles falaram que eu tava ali boa e no começo eu penei, viu? Porque eu ficava me sabotando, eu falava, gente, não tô entendendo nada, a professora só fala inglês, a professora era do Irã. E eu falava, gente, eu não entendo nada, não tô boa o suficiente pra ficar aqui, não acho que vai dar certo. E aí ela foi muito paciente, conversou comigo, Fernanda, se você ficasse no nível abaixo, talvez você não avançasse nada, você tá aqui pra você aprender. E foi muito bom, porque na minha escola, na minha sala mesmo de brasileiro, só tinha eu e mais uma pessoa, que é meu amigo também. Inclusive, ele foi perfeito durante meu intercâmbio essencial. O Rogério, tinham pessoas da Turquia, do Japão, da Coreia, da Colômbia, e só tinha eu e ele de brasileiro. Depois que começou a escola, as coisas ficaram mais tranquilas. Aí eu comecei a sair uns dias depois da aula, eu comecei a conhecer outras pessoas, tinha festa lá da escola, eu fui. Uma coisa muito curiosa, gente, eu sei que o Canadá é um país seguro, não é um país inseguro, né? É um país muito seguro, mas eu tinha medo, pavor. Eu lembro que no primeiro dia do ano novo, eu voltei pra casa 3 horas da manhã e eu morri de medo, assim, foi péssimo. Eu olhava pra trás, falava, gente, tô sozinha na rua, alguém vai me estuprar. Tudo vazio, assim, não tinha ninguém. Eu falei, alguém vai me assaltar, vai acontecer alguma coisa, eu vou ser sequestrada. Eu pensando em tudo, né? E olhando pra trás e correndo, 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 correndo. E aí eu cheguei em casa e falei, graças a Deus, não fui morta, não fui estuprada, não fui roubada, deu tudo certo, tô perfeita aqui, maravilhosa. Lá ficava escuro muito cedo, porque era inverno. Eu escorreguei também muitas vezes e as ruas eram muito sinistras, às vezes, porque não tinha ninguém andando na rua, né? Só pessoas doidas mesmo, ou intercambista, porque as pessoas que moram lá não ficam andando na rua a menos 30 graus, sabe? Elas ficam em casa, tem uma cidade subterrânea, elas não têm por que sair. E meu amigo foi essencial, porque ele e o irmão dele mora lá, e eles moravam muito perto da minha host, então eu sempre voltava com eles pra casa, foi ficando super tranquilo. Aí tinha minha amiga Sabrina também, hoje em dia ela é uma das minhas melhores amigas. Ela também às vezes voltava com a gente, porque ela morava perto também, então minha vida ficou muito mais tranquila, eu consegui aproveitar muito mais. Tiveram as festas, a gente começou a socializar, fiz muitos amigos. Eu fui roubada na festa. Roubada não, furtada. Eu fiquei bad de novo. Tava lá, a primeira festa da escola, todo mundo deixou a bolsa. Eu deixei meu dinheiro super escondido. Eu andava de doleira, né? Eu fui assaltada uma vez no Chile, furtada no Chile, e aí eu sempre tava andando de doleira com o documento, com o meu passaporte, com os 2 passaportes. Eu, tipo, meu Deus, meu dinheiro, não sei o quê. Eu não tava andando com meu dinheiro naquele dia, acho que eu tinha $50, porque eu queria comprar uma roupa de frio, eu lembro. Eu queria ir no shopping depois da aula pra comprar um casaco, ou queria ter comprado um tênis, alguma coisa assim. Acabei não indo, eu fui roubada, furtada. Primeira decepção, achei que isso não ia acontecer. Não acho que foi nada relacionado ao Canadá, acho que foi relacionado à escola e relacionado às pessoas que estavam lá também, né? Até hoje não sei o que aconteceu, mas eu sei que eu fui furtada e foi triste. Enfrentei também outras dificuldades, que foi esse desprendimento de ficar sozinha, ter minha própria companhia. E eu namoro, foi bem difícil também. Tiveram brigas, assim, ciúmes. E foi complicado um pouquinho lidar com essa relação, assim, de longe, porque não tinha perspectiva pra voltar daqui quase 2 meses. No fim, meu namorado acabou indo me visitar e fazendo uma viagem comigo, ainda bem. Mas a gente não tinha muita perspectiva no começo. A gente tava com ciúmes um do outro. Eu tava com ciúmes dele lá, ele tava com ciúmes no Canadá também, porque eu tinha muita gente que eu tava conhecendo e eu tava com medo dele fazer outra coisa, ele também. Foi complicado, rolou umas crises, mas eu acho que também esse tempo, essa experiência fortaleceu o relacionamento, porque a gente acabou vendo que a gente é muito mais forte do que isso, sabe? A gente tem um relacionamento firme, forte, a gente se ama e foi muito bom. Eu vi que tiveram pessoas que terminaram, pessoas
próximos, assim, eu vi no ciclo de amizades. A gente conversou, a gente brigou, a gente chorou, eu chorei também, mas deu tudo certo no final. É difícil. Se você namora e tá indo pro intercâmbio, você tem que conversar muito. Acho que você não tem que deixar de fazer nada por conta do namoro, mas você tem que ter muito respeito, você tem que ter a cabeça muito aberta, você tem que conversar muito com a pessoa que tá do seu lado e vocês têm que ter confiança, porque se não tiver confiança, nada vai dar certo. Vocês vão ficar brigando sempre, vai dar tudo errado. Você não vai aproveitar seu intercâmbio, você vai acabar terminando, vai ser uma bad aí. Se você não superar isso, vai ser pior ainda. Meu inglês mudou muito de nível, eu aprendi muito, eu conseguia me virar sozinha, eu tava falando horrores quando eu voltei. Eu parei, né, um pouco, dei uma travada, porque quando eu voltei pro Brasil, eu pensei em fazer aula, acabou tendo a pandemia, minha área acabou ficando quebrada, fiquei sem estágio que eu tinha, ficou uma loucura, eu acabei não estudando, mas eu pretendo voltar esse ano a estudar. Mas eu acho que em relação a destravar, assim, o inglês, foi maravilhoso. E aí agora acho que vem a pior parte da história, mas também foi grande amadurecimento na minha vida. Tava lá muito frio, eu não sei o que aconteceu, era final de janeiro. Não, até hoje eu não sei se foi coronavírus ou não, mas eu fiquei muito doente. Muito, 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 muito doente. Meu amigo turco ficou muito doente, que andava sempre comigo. Meu amigo que é médico, que é esse brasileiro, ficou muito doente. O irmão dele ficou muito doente. Não sei mais, teve alguém que ficou muito doente, mas eu fiquei muito doente mesmo, assim. Eu não contei o que eu tava passando pros meus pais, nem pra ninguém eu contei o que tava acontecendo. Eu sei que eu fiquei com febre. Eu tive todos os sintomas de coronavírus, mas eu não tenho certeza pra falar que eu tive ou não. Até hoje, não dá pra saber. Eu não tinha paladar, eu não conseguia respirar direito. Tossia muito, muito. Eu não dormia de tanta tosse. Gente, até a diarreia tem aí nesse sintoma de corona, eu tive também. Eu tenho um pouco de fobia de vomitar. E um dia eu tava passando muito mal. Eu achei que eu ia vomitar, eu tava até me preparando. E no fim, graças a Deus, não vomitei. Mas, mano, eu tive uma diarreia também que eu nunca desejo pra ninguém. Péssimo, né? Eu tive que ir no médico e o médico me detectou lá, me diagnosticou com pneumonia nos 2 pulmões. Tinham casos de coronavírus no país já. Acho que uns 5 ou 10 na região que eu tava. Não sei se foi corona. Não sei se foi muito frio e meu corpo não aguentou, não sei. Só sei que eu faltei na escola, lá na aula, uns 3 dias. Não conseguia levantar. Não desejo isso que eu tive pra ninguém. Porque ficar doente em outro lugar, não ter como se apoiar em ninguém. Eu lembro que por conta da pandemia, que já tava começando, no Brasil ainda não tinha caso, mas lá tinha. A minha host me deu umas máscaras. E eu lembro de um dia que foi muito triste, que eu tava muito amiga dessa francesa e ela tinha me chamado pra tomar café da manhã, era um sábado. E ela falou, vamos conversar, vem aqui tomar café da manhã comigo, na cozinha. Eu falei, beleza, vamos. Aí minha host me deu as máscaras e falou, não, ela não pode sair do quarto dela. Ela tá muito doente, ela não vai sair do quarto dela. E é isso, eu fiquei muito mal, me senti horrível, eu me senti péssima. E eu só tinha o apoio da minha amiga, né, da Sabrina, da Gabi, desse meu amigo que tava mais morto do que eu. E, enfim, depois eu melhorei. Chegando no fim do meu intercâmbio, eu comecei a fazer um laço muito forte com essa minha amiga, Sabrina, que foi muito importante pra mim, foi muito importante manter esse laço com ela. Claro, eu tive amigos de outros lugares do mundo, mas essa minha amiga, que é brasileira, se tornou uma das minhas melhores amigas hoje. E eu acho que a gente passou muitas experiências juntas, a gente viajou pra Niagara Falls juntas e a gente se apoiava mesmo, né, uma na outra. A gente se fala todos os dias, depois que a gente voltou do Canadá, a gente se falava todos os dias. Eu amo ela, eu acho que esse país me uniu com ela, eu acho que foi no tempo que tinha que ser, porque a gente tem uma amizade muito bonita mesmo. Ela nem é de São Paulo, ela é da Bahia, e eu fui a visitar agora ela recentemente. Então, assim, a gente mantém um laço muito grande, muito forte. E o que eu posso dizer sobre o intercâmbio? Essa modalidade de intercâmbio foi um intercâmbio de línguas, de General English, e eu acho que esse intercâmbio mudou a minha vida, mudou a minha percepção de mundo, mudou também as oportunidades. Eu acho que abriu um pouco mais, né? Não vou falar que mudou 100%, porque a minha faculdade, ela é realmente muito boa. Durante minha faculdade, eu me doei bastante pra empresa júnior, então minhas oportunidades de trabalho vêm disso aí também, né? Mas eu acho que o intercâmbio em inglês foi fundamental. Ele ajudou bastante. Se eu voltasse no tempo, eu faria tudo igual. Eu acho que foi uma primeira experiência e quero que tenham outras. Já quero me programar. Eu vi que tem muita gente aí falando de Isaac. Quero muito fazer. Tem que ter planejamento. Se você não tem ninguém assim pra te ajudar, você tem que se planejar um pouco mais.
Mas se você tem um dinheiro para você investir, no total eu acho que deve ter saído uns $10.000. Se você tem esse dinheiro ou se você quer se planejar, se você tem assim um período grande para planejar, vale muito a pena. As pessoas vão olhar para o seu currículo de uma outra forma, você vai ganhar vivências, e eu acho que é uma boa forma para quem tá começando, assim, pra quem era dependente que nem eu acho que essa modalidade de intercâmbio é muito boa pra você se autoconhecer, pra você ver como que você ficaria sozinho. Dá pra você fazer durante as férias também. Vi muitas pessoas, assim, que já são mais velhas e que estavam fazendo durante as férias. E é isso, eu indico de todo o meu coração pra vocês. Eu acho que é capaz de mudar uma vida e uma percepção que você tem sobre você mesmo. Quem gostou aí, me segue lá no Instagram. Eu tenho um Instagram sobre viagens. Eu tô começando a movimentar ele. Eu comecei ele, parei, mas agora eu vou voltar. E eu quero dar algumas dicas sobre alguns outros lugares que eu já viajei. E afinal de contas, eu também sou turismóloga, acho que posso dar algumas dicas relevantes para vocês. Vamos esperar essa pandemia passar, pra gente poder se planejar para outros lugares, para poder conhecer outras vivências. Muito obrigada de novo, Pri. Espero que todo mundo tenha se inspirado um pouquinho na minha história, e se você tem dúvida aí de ir para algum lugar seguro, que o dólar vai ser um pouquinho mais em conta, com certeza vai pro Canadá. Você não vai se arrepender. Se você gosta de frio, você não vai se arrepender mesmo. Se você odeia frio, vai no calor. Eu ainda quero voltar lá no calor. Me sigam lá no Instagram. Muito obrigada. Um beijo. Tchau. Eu espero que você tenha gostado da história de hoje. Não se esquece de se inscrever, ativar a notificação, comentar, compartilhar, dar like. Ajude esse canal a continuar crescendo. Já estamos aí no rumo de 150 mil inscritos. E se você é au pair ou se você fez algum tipo de intercâmbio e quer participar desse quadro, é só me mandar um e-mail com o assunto "Quero participar do Storytime", que eu vou te responder explicando como que funciona para você vir aqui no canal contar a sua história. No mais, eu vou ficando por aqui. Um beijo e até a próxima. Tchau!